Se você está vendo isso, eu morri. Achou que eu não ficaria sabendo? Truques baratos não salvarão Gotham do julgamento. Não agora! Eu ainda sou o protetor dessa cidade. Que não pode me derrotar. Eu sou o Eterno. Você já entendeu a honra que eu concedi a você? Ao contrário de você, eu não temo a morte. Eu prefiro continuar humano.
vai morrer antes que cheguem aqui. Sua preciosa família. Vou matar todos. Um de cada vez. E quando tiverem dado o último suspiro, eu vou transformar essa cidade em cinzas. Não vai ter essa chance. Gotham, é deles agora. Se você está vendo isso, eu morri. Esse é um código preto. Essa mensagem foi ativada automaticamente quando destruí a Batcaverna com tudo dentro. Sei que o que está por vir não vai ser fácil. Nada do que fazemos é. Eu me preparei o máximo possível. Sei que vocês também. Desculpa por chegar a isso. Até os criminosos de Gotham perceberem que o Batman está morto. E não contem com o DPGC. Não há confiança desde a morte do Jim. Autorização para apagar. Granada! Deixe o campanário como base de operações. Parte da tecnologia está ultrapassada, mas lá tem os equipamentos que precisam dos meus arquivos. Muitos de vocês conheciam Bruce como uma celebridade de Gotham. Um bilionário bonito e charmoso. E... era mesmo. Mas ele era mais que uma manchete. Era meu sobrinho. Ele era um amigo, um mentor e um benfeitor de todos que se reuniram aqui hoje. A todos que não o conheciam tão bem quanto nós, gostaria de dizer que Bruce era Gotham. Ele amava a cidade mais que qualquer outra coisa. Ele era um guardião da cidade. E trabalhava sem parar nos bastidores em busca de justiça
e igualdade. Pelo bem de Gotham, não tinha nada que ele não fizesse. Nenhum projeto que ele não defendesse. Acho que não esquecendo disso, vamos lembrar de quem o Bruce realmente era. Vocês sempre me apoiaram quando precisei. Sei que vou manter Gotham segura. Boa sorte. E adeus. E o Alfred? O que você acha? Levou 3 anos para ele aceitar sair de férias, aí o Bruce morreu. Ele pediu um tempo. Ele também sabe que a gente não estava perto, né? E você? Deixou o Jacob Kane fazer a homenagem. Ele pediu. Ele achou que seria mais fácil pra gente se ele fizesse. Ele é o tio do Bruce. Baita discurso. Ele falou de guardião e quem tá nos bastidores. Ele nem imagina. A Catherine não ia estar aqui se suspeitasse. Não consigo ver a comissária anti-justiceiros conduzindo o funeral do Batman. Outra coisa que ela não sabe. Ela tá com o corpo do assassino do Batman no necrotério. O Ra's al Ghul tá como indigente e vai ser cremado. E se a Liga das Sombras encontrar ele? Podem jogar o líder deles num poço de Lázaro? Aí ele deixa de ser um cadáver. Imagino que você queira invadir o DPGC só por precaução então, né? Vai nessa. Eu decifrei o caso que o Batman mandou na mensagem. Melhor a gente focar nisso. Eu olhei. Mas, o que será que falta? Não parece completo. Acho que o Ra's pegou ele enquanto ele escrevia. Ele diz, as consequências disso podem abalar as estruturas de Gotham. Sinistro, mas não ajuda muito. Eu vi uns lugares para investigar. Canteiros de obra, uma pedreira. Ele também mencionou o Dr. Langstrom. Conhecem ele? É um zoólogo da Universidade de Gotham. Eu não sei qual é a ligação dele com isso. Vamos dividir o trabalho. A gente se encontra no campanário quando acabar. E põe pra funcionar. Quem vai falar com o Langstrom? Dona Unigota, qual é a história com esse professor? Kurt Langstrom,
O Batman anexou um arquivo incompleto ao código preto. O Lextron deve ter se metido em algo bem sinistro. Olhos abertos e preparado para tudo. Identificou esse cara lá da faculdade. O nome é Kirk Langstrom. Certo. Eu registro no caminho para o Necroterra. Má notícia. O Langstrom morreu. Sabe onde fica o escritório dele? Eu tinha lido que o escritório do Langstrom é em Molson Hall, no terceiro andar. Obrigado. As portas da sacada estão abertas. Vou nessa. Vamos nessa. A polícia não se demorou aqui. O Langstrom deve ter morrido em outra área. Que marcas esquisitas. O que será que fez isso? Por enquanto, só becos sem saída. Acho que essa aqui pode dar resultado. Você ia gostar. Eu vou invadir um laboratório. Eu sempre gostei de uma invasão. Até daquela vez em que você acabou acionando o alarme? Nem vem. Aquela lá foi você. Eu vou dar uma pesquisada nessa sua pista. Se cuida. Também. Aqui que o Langstrom morreu. Nossa, o DPGC ainda devia estar trabalhando aqui. Parece que atacaram o Langstrom na estação de trabalho. Ele perdeu muito sangue. Ele tentou fugir. Aí o agressor prensou ele contra a parede? Que brutal. O Langstrom passou os últimos momentos de vida rastejando até o armário. Por que ele não tentou sair? Cacete, uma porta secreta? O que você queria esconder, Dr. Langstrom? Número de telefone. Não é de Gotham. Tem alguma coisa aí. O termostato pode servir como teclado.
Nunca vi um micro-ondas desses. Não deve servir só para esquentar lanchinho à noite, né? O tablet do Langstrom. Talvez tenha acesso remoto para a porta. Se o filme era importante para o Langstrom, a data de estreia pode significar alguma coisa. O Langstrom marcou especialmente essas datas. Eu vou anotar. Foi. Vamos ver só o que esse cara estava escondendo. Olha só isso. O professor antigo do Batman estava metido numas pesquisas sinistras. A mesa do Langstrom. O que é isso? É um HD. Deve ter alguma resposta. Melhor levar para o campanário. Oi, terminei aqui. Os policiais saíram rápido. Não viram algumas marcas na parede, e um laboratório secreto, e um HD mais secreto ainda. Vou decifrar esse garotão logo. Até mais.
Alarme de incêndio? Alguém me viu? Por que estão aqui? Com o sumiço do Batman, as gangues ficaram mais violentas. Era só questão de tempo até os loucos aparecerem. Alguém tem que dar uma lição neles. Vou lá. Não dá pra se concentrar em botar fogo aqui com essa algazarra! Desliguem esse alarme de incêndio! Melhor impedir os loucos de queimarem o lugar inteiro. Melhor eu me esconder. A fumaça tá te fazendo mal? Opa, e aí? Deve ter mais lá dentro. Gostou do som de fogo? Acaba com ele! Eu vou esquentar as coisas. O edifício tá todo em chamas. Melhor eu me apressar. Reféns. Melhor não enrolar. Você foi incrível. Parado! Não se mexa!
ver se você também quebra. Busca abrigo, vai! Separe pra mim. Bombeiros e paramédicos vindo. Como você está? Foi uma noite cheia. Já tô voltando com o HD do Langstrom. Finalmente.